já partiram. Glória a Deus. Estou ali no louvor. Estou ali no louvor. Mas a promessa
Igreja, esse dia está próximo. A noiva adornada, pronto para encontrar com o noivo. Igreja adornada, pronto para encontrar com o noivo. Os portões celestiais se abrirão. Anjos, arcanjos e querubins, todos param para admirar o grande cortejo de salvos. Separar e os convulsos e responder nessa partida. E Deus, e
Porém, para provar celestial, não é de toda maneira. Porque nesta cidade não entrará coisa alguma impura, ou qualquer que cometa abominação ou mentira. Mas somente os que têm os seus nomes escritos no livro da vida do Cordeiro. Aquele que é justo, faça justiça ainda. Aquele que é santo, santifique-se mais ainda. Talvez você esteja aí pensando, onde é que eu vou passar a eternidade? Mas a Bíblia nos diz que é só dois caminhos. Entrega nesta noite a tua vida ao Senhor Jesus, que foi preparar um lugar para este povo, e vem fazer parte deste povo que marcha, que caminha em meio à dificuldade, em meio à luta, em meio ao choro, em meio à tribulação, em meio à afronta. Este povo marcha, marcha para Canaã celestial. E a igreja segue indo, vendo nessas lutas, vamos marchando e cantando louvores, pois nada, nada vai nos impedir de chegar ao céu, nem as perseguições, nem as investidas do adversário, não olhando para o mundo com seus prazeres, pois a nossa cidade não é aqui, a nossa cidade está nos céus, da onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o corpo da nossa humilhação, que está na raia cheia, sua glória. Vamos juntos, igreja, vamos juntos, vamos unidos para o lar.